Toda tarde na Globo é assim. É só o que você gosta. No Vídeo Show tem os artistas que você gosta. No Vale a Pena Ver de Novo, as novelas que você gosta. E na Sessão da Tarde, os filmes que você gosta. Vem passar a tarde na Globo. Só tem o que você gosta.